Acabei de acordar, meu Deus. Vou começar a responder as perguntinhas, porque hoje é dia de aeroporto, então vamos responder no tempo que dá. Obrigado pelo carinho. Natal é com certeza uma das cidades que eu mais curto, tanto das belezas naturais quanto fazer show. O público aí é simplesmente incrível. Muito obrigado pelo carinho. Obrigado, obrigado. Eu tô, acho que desde o final de 2016 que eu comecei a fazer. E aí em 2017 segui firme. Irmão, a função do engenheiro de som é fazer tudo aquilo que tá acontecendo no palco chegar da melhor maneira possível até os seus ouvidos. E cada engenheiro tem a sua forma de fazer. E cada um tem a sua forma de fazer isso. Uns pensam que às vezes o som precisa ser mais natural, outros pensam que às vezes o som precisa ser mais artístico, e é isso justamente que faz a diferença de um engenheiro para outro. São shows diferentes porque são culturas diferentes, as pessoas aqui elas reagem de maneira diferente. São experiências muito diferentes, não dá para dizer qual é melhor, só é diferente. A experiência está sendo incrível, né? Exercitando o inglês, exercitando tolerância a pimentas, porque é difícil, né? A comida brasileira, eu vou dizer para vocês, não tem melhor, não tem. Precisa de um churrasco voltando pro Brasil. Porto Alegre é rock and roll. Alegre é pesado. Shows em Porto Alegre são sempre incríveis. Foda. Traz mais figurino. Mais figurino, equipamentos pessoais, guitarra, né? Essas coisas assim. Mas backline e grande parte não. Trazemos os computadores para timecode, para conteúdo de vídeo, para as programações. E é basicamente isso. Eu mesmo não estou trazendo nada. Devia. Mentira! Eu carrego o meu microfone da caixa e carrego o microfone do bumbo. Ah, tô com a pele ressecada, eu acho. Meu Deus. Então, Eric, eu respondi agora há pouco. A gente carrega mais as coisas pessoais mesmo, instrumento, eu carrego dois microfones, montanha carrega as coisas pessoais de bateria, e é mais isso. A maior parte do rider e tudo que a gente precisa já é conferido previamente quando a gente chega. Não é para ter surpresas. Às vezes tem, mas às vezes não. Eu uso os reverbs que tem. O meu approach são quatro máquinas, três reverbs e um delay. Tap. Às vezes estéreo, às vezes mono. Uso um room, um plate e um hall. Mas gosto de substituir às vezes o room por um não linear. Gosto bastante. Gosto de um chambers também, às vezes pelo plate. Ô Johnny, eu acho que a primeira coisa é você entender a sua banda, como a banda toca. Se você tiver com conhecimento musical, ajudá-los a evoluir, porque às vezes o que mais atrapalha em sua igreja é a qualidade da banda. Porque no live é quase impossível uma mixagem corrigir uma banda zoada, desorganizada. Então eu acho que a primeira coisa é isso. Segunda coisa, tio, você precisa ouvir muita música dentro do estilo aí da igreja, ou se você quer ter uma carreira enquanto mixador, e ampliando o seu vocabulário.
ter que ouvir muita música, entender sobre as estéticas musicais, as estéticas das décadas, né? Entender o que está rolando, o que já rolou. Então é muito importante você ter esse estudo, esse conhecimento de causa, para quando pintar necessidade, você saber quais ferramentas usar. Então, ouça muita música, se informe, sacou? Tá sendo bem divertido, cara. Tá sendo bem legal. Tava trocando um dinheiro aqui. Desculpa, tô pondo a mochila. Tá sendo interessante. Muito legal ver como que as pessoas do outro lado do planeta, como elas lidam com a arte, com o trabalho, né, que a gente faz de Michael Jackson. É muito interessante, cara. Cultura. Ó, tamo no aeroporto, ó. Não tem barulho, só as pessoas andando. Se fosse no Brasil, o choque cultural é muito severo. As pessoas falam baixo, sabe? No show elas se comportam de outro jeito. A expressão delas e a euforia delas é manifestada de um outro jeito, saca? Já respondi em outros stories aí pra trás, mas a gente não viaja com muita coisa, não. É mais figurino mesmo e coisas pessoais. Dá muita coisa porque é muita gente, mas se for olhar pro tamanho do show, é pouquinha coisa. Obrigado, a nossa ideia, a nossa motivação e todo o nosso trabalho é pra isso. É pra trazer pra todo mundo uma experiência emocionante. Que bom que você gosta. Já foi o show, agora faltam dois de Dubai. A gente tá no aeroporto indo pra lá. Mas a gente pega todo esse rolê, tudo isso, pra entregar sempre um show impecável. Olha onde a gente tá aqui. Olha só, velho. Esse avião aqui top. Olha, bicho, tem, ó. E vamos pra cá. Aqui, ó. Ó, mano. Isso aqui que você faz, ó. Mano, muito top. Ah, depois a gente tá pertinho do Brasil. Aí. Chegou. Aí. Mano, mas é mais fácil a gente. Assim, ó. Aqui, ó. Tamo aqui, ó. Não é churrito. Ó. É só a gente voar pra cá. Aí, ó. Voa tudo isso. Maisinho, de boa. E chega por aqui. Deixa, rola? Passa. Rola super, ele tá perdendo tempo. Sei que hoje eu vou voar com o Choro. Ficar 7 horas do meu lado. 7 horinhas aí. Deixa eu. Tá pronto? Rapidão. Bora? Quem tá no nosso lado? Salve tia. Salve tia, é nóis. Vamos que vamos. Tudo, nada é nada. Aí galera, curtindo uma sala VIP aqui em Singapura. Olha o Xande ali, ó, só na cervejinha. Olha o cara tomando uma cerveja na cadeira de massagem, velho. E aí, tá bom aí, Xandão? Incrível. Só curtindo o conforto? Tranquilo e calmo. Daqui a pouquinho a gente tá saindo pra Dubai. É isso aí, próxima parada.